Fala galera, bom dia. Vim aqui fazer manutenção nesse equipamento. Aqui é um LG Inverter V, que é um mais antigo. Aqui é portaria de um condomínio. E o equipamento estava bem sujo, a unidade evaporadora, condensadora. E o ventilador aqui da condensadora estava com um capacitor ruim. E aí o equipamento não dava rendimento, gelava bem pouquinho. Aí demos aquele grau e trocamos o capacitor e problema resolvido.